Ah, ah, tô duro, tô liso, compra minha Ferrari, por favor, tô doido pra vender. A pé o moleque, hein? Meio descalço. Aperta aqui onde, senhor? Aperta aí, Bruno. Barbudo. Só falta ficar barrigudo. Só falta o chip. Calma aí, meu. Pronto, pai. Deixa eu sair. Pronto. Deixa eu sair. E aí? O que você me diz? Veio descalço, Renan. Veio descalço. John! Todo mundo quer fazer racha, você viu? Até o velhinho queria o racha. Que Ferrari é essa? Mano, essa aqui é uma 488 2018 aí, meu irmão. Tá bem? Tá bem. 488 2018? 2018 tem 13 mil km. 13 mil km? 13 mil km. Zero balas. Novinho. 13 mil km. Meu xodó. Caramba, olha que linda, cara. E abençoa, rolê, né? Abençoa, senhor. Claro. Depois do treino já tá ligado. Lógico. Não posso pegar sol, cara. Vou lá pra dentro. Aí. Essa é a pura. Acabei de vender pro Cariani. Cariani. Irmão, pera aí, Fábio. Irmão, tamo junto, irmão. É nóis. Acabei de vender. É seu. Só mandar o Pix. Pelo amor de Deus, a bicha é bonita, hein? Brava, né, não? Rapaz. Você vai dar um rolê nela, pô. Que linda, a gente rapaz. Vai dar um rolezinho. 0 a 100, quantos segundos será um carro desse? Ah, é muito rápido. Acho que é 3, 4 segundos. 3 e pouco. Cara, 2018 é muito nova, cara. 13 mil km. 13 mil km. Não, quando você comprou essa? Cara, eu comprei ela quando eu estourei o contrato do Neymar. Foi pra comemorar? Foi pra comemorar. Você estourei fechou o contrato do Neymar e falou assim... Na Blaze, eu bufo, soltei a Ferrari. Lancei. Soltei. Oh, então faz um tempinho que já tô com ela. Já tô vendo. Tem uns dois aninhos já, né? Um aninho, né? Mas eu nem ando. Eu comprei ela tinha 10 pra 11 mil km. Isso é uma joia. Botei 2 mil km no máximo. É, isso é uma joia que você põe lá. Sai só nos domingos, dá um rolezinho ali. Outro. Mauricião. Mas isso também é uma motivação, mano. Claro que é. É uma motivação. Ué, você lança uma dessas, você fala assim, vou pagar. Vou trabalhar mais. Toda conquista de um patrimônio é um fator motivacional para você trabalhar mais, para você trabalhar duro, para você acordar mais cedo. Cara compra uma casa, vou acordar mais cedo. É uma motivação na vida. Cara troca, né, de carro, tipo... vou trabalhar de final de semana. Cara, a conquista de um patrimônio através do trabalho é uma motivação para você acordar todos os dias de manhã com mais vontade. Não, eu usei como motivação. A galera do canal tá te acompanhando, os caras estão vendo o quanto você é trabalhador. Cara, é live o dia inteiro, é geração de conteúdo. Você viajou pro Nordeste, o Bruno falou para mim, você não tomou uma gota de álcool? Não tomei. Só gerando conteúdo pra galera. Só trabalhando. Só trampando. E foi... mantendo a dieta regrada. Foi para Madrid, o Brunão falou, Renato, não tomou uma gota de álcool na dieta. Treinava todos os dias e saía do treino, trampo. A galera realmente entendeu. Brunão não foi à toa, não. Brunão, e ele gostou, né? Tirou foto. Como vai gostar? Tirou foto com o Vini Júnior, saiu com a camisa assinada. Olha lá a cara dele. Como não vai gostar? Olha a cara dele. Como não vai gostar? Safado, né? Como não, né? Vamos aumentar o projeto? Maninho, cadê? Bora, né? Vamos pra Itália, vamos passar. 12 meses, vai. Porra, mas eu... E outra, pegou minha gripe ainda. Fiquei gripado no lá. Último dia. Cara. Vou falar, dois dias eu não treinei, porque eu fiquei de febre, de cama. Ah, não, dormi 15 né? horas. O Brunão pegou a gripe, Mayara também. Todo mundo pegou a gripe. Gripe espanhola. Certo. E aí você pega, bem ou mal, você tem a oportunidade
de estar num espaço diferente, num local diferente, mas você também está sujeito a situações climáticas. Você saiu daqui num calor do caramba, foi para lá, tava frio pra diacho. Muito, muito. Entendeu? Muito. O Boca doido, velho. O Boca entrou no meio da piscina, velho. Não, o Boca é doido. Perdeu a aposta, né? Perdeu a aposta. Ele e o Vini Júnior tava lá, ele quis pegar no FIFA. 10-0, pô. Piscina. 10-0, ele tomou 10-0. Piscina. Piscina tava 2 graus. 2 graus. Eu vi, velho. Eu vi. Bora, vamos entrar? Não, vamos entrar. Pegar, não, vou dar uma volta pegar sol, aqui, ó. Vamos? Avisa os homens lá pra gente dar uma volta. Tu que vai dirigindo. É óbvio. Pega. Já tô vendendo minha Ferrari, olha como vai. Funcione, me aguarde aqui. Bora dar uma volta, meninos. Tá. Eu ensino. Sonzinho, tirar o sonzinho. Não, o som já foi. Pronto. Aqui você não tem P. Se você quiser o P, você tem que apertar os dois botões da borboleta, bufo. Ele vai pro bateu N. Bateu o EP. Ele vai pro N. Tá. Esse negócio aí que tá ali. Pneu. Tá vendo ali que tá aceso? Esse TPMS. Tô é vendo. Um pneu. Que é o que tem que calibrar aí no sistema da Ferrari. Então vai ficar. Calma, vai sair. Só apertar o OK que ele fica ali de boa, entendeu? Eu vou ligar a luz aqui de trás, aqui. Que é a luz tipo da Fórmula 1, aí vai acender ali no amarelo. Tá vendo ali o amarelo ali de cima, né? Tem que lutar mais pra. Porque a Lambo é top, cara, mas esse cavalo aqui é outra coisa. O que me falam é que a Ferrari é mais confortável pro dia a dia. O conforto dela, de estar sentado nela, de andar, tipo, você vai pegar uns buracos, você aperta esse botão aqui, ele fica com o carro mais, tipo, estável, sabe? Entendi. O carro não fica balançando muito, ele balança menos, parece que fica mais em pé, assim, sabe? Algum sistema deles, louco. Mas o problema desse carro é o cavalo, né, cara? O cavalo não tem igual, cara. Cavaleiro não tem bonito. Igual, olha aqui, ó. Isso é louco. Ó, bom, você quer sair de pessoal? Feito aqui, bufo, da borboleta. Rapaz, tá em dia, tá? Tá em dia. Baliza tá bom. Tá em dia. E aí? Olha, é bom de estacionamento? Tá em dia, viu? Estacionou. Dá pra quebrar um galho de manobrista? Não, já. Esse, ó. Tá meio que nem calma. Mais ou menos. Quase que o meu pai. Que alta. Olha isso. Quanto custa o pneu dela, ô? Mano, eu estourei 2. Na primeira semana que eu comprei foi 3.500. Tipo, eu acho que o cara ficou com pena. Foi metade? Foi 4.000 o primeiro. Aí o segundo ele fez mais barato. Porque ele viu que eu estourei 2 em uma semana e ficou com pena. Mas também ficou com contato, né? E aí, Renato? Linda demais, cara. Vai ficar é um belo carro. Não. Vou fazer uma pergunta agora polêmica pro John Gloss. Claro, querido. Assista prazer direto. Te conhecer, porra. Prazer te conhecer, tudo bem? Beleza, Maurição? Tranquilo? Tremendo, bora lá, chega aí. Cadê o celular? Toca. Tremendo. Vou fazer uma pergunta pro John. John, uma pergunta que não. Vamos ver se ela vai levantar o vidro, hein? Se não levantar o vidro, eu não compro. É possível. 3 milhões no carro. Eu aperto esse negócio pro vidro fechar e não fecha. É possível, rapaz. Rapaz, você compra o Civic hoje em dia já tem isso. Aposto que o Civic fecha o vidro. Aperta o vidro. Tô apertando 2, 3, 4, segurando. Não vou comprar o carro, não tem fechamento automático dos vidros. Não tem vidro elétrico. Não vale a pena. Não vale a pena. Agora eu descobri, na moral não tem isso não. Tá vendo? Merda de carro, vendi. Vai treinar, moça? Tô. Então, partiu. Firme e forte que tem muita máquina aí, vai treinar a perna? É. Perna e bruxa tem muita máquina boa aí. Brunão. Oi, Bruno. Vou pedir pro Bruno dar uma atenção pra você e te passar os exercícios, tudo pra você. Legal. E a pergunta que não quer calar, Renato? Pergunta que não quer calar. João, pergunta que não quer calar, mano. Fala, homem. Pergunta que eu não quero calar. Pergunta que a internet quer fazer. John Vlogs vai vender a Ferrari porque John Vlogs está quebrado? Rapaz, a galera acha isso. Mano. Galera, achei isso, mas vamos lá, 3 mas milhão aplicado. Mas eu vou aproveitar, tá ligado qual é a capa, né? 3 milhão aplicado gera muito mais do que a Ferrari sem eu fazer conteúdo. É o que eu sempre falo nas minhas redes sociais. O lance é o seguinte, as pessoas não sabem, Ferrari é uma aplicação, tá?
Eu tenho pessoas que compram a Ferrari por 1.700, vende por 1.800, 2.5, depende da época. Ela é tipo dólar, ela tem um câmbio. Mesma coisa de Rolex. Bom, agora Rolex tá em baixa, daqui a pouco o Rolex vai valer mais. 20, 30 mil a mais. É isso. Só que tem uma coisa, esse carro vale 3 milhões. Numa aplicação que paga 110 de CDI, uma aplicação regular, segura, não tem risco, 110 de CDI, você vai botar 30 pau por mês na bolsa. 30 pau? 30 pau e você pode tirar o dinheiro a qualquer momento. 30 pau. CDI tira a qualquer momento. Ah, qualquer quero dinheiro agora, bufo, tira. Bufo, CDI tira na hora. Fiquei doente, não sei o quê, tô quase morrendo, preciso de grana. Tira na hora. Tira na hora. Acabou. Mas e é 30 ideia, pau por mês. Mas a ideia é tipo, eu, por exemplo, eu sou fora que você tem um monte de carro, né? Tem. Você tem a Sport 0 km. Você tem aquela van que a gente andou. A van tá que nova. A van é mais louca. A van tá nova. Se eu fosse comprar um carro, eu compraria a van, velho. A van é foda. Se você quiser, o cara faz 8 meses e tá pronto. A van é muito. Mas é muito cara, muito top. Mas cara, aquela van é mais de uma milha. Não, 750. 750? É o que você pagou na Blindada? Você pagou mais na X6. Blindada? Blindada. Pô, aquela van, velho. E você parcela. É o seu melhor carro. Personalizada. E o que que eu fiz? Eu comprei à vista a Peugeot, né? O carro. Por ser à vista, já foi 20 mil mais barato. Eu peguei final de ano, onde os caras estão tá querendo vender porque está chegando o próximo ano. Já fui ligeiro nisso. Peguei no CNPJ, que vai mais barato ainda. Quando é pessoa física, é um pouquinho mais caro, não sei se vocês estão ligados. O cara fez desconto. E aí, o que, que foi? Toda essa parada que a gente comprava da China demorava para chegar. Então, eu apliquei, tipo, o banco tem que pagar na hora. Paguei os bancos. O resto eu parcelei em 8 meses. Conforme o cara ia mostrando o resultado da van, eu ia pagando. Quanto tempo demorou pra estilizar aquela van? 8 meses. 3 meses é só pros bancos virem na China. Que os bancos é tipo da Mercedes, né? Sim, eu vi. Mas o banco parece executiva de avião. É, e eu sou um cara que tipo, a galera acha, pô, o John gasta, mete o louco, mas eu tenho rendimento em imóveis, eu tenho um shopping lá em Macaé, que era da família, tipo, só o lugar custa uns 10 milhões, que é do lado da praia. A gente rende mais de 50 mil mês lá, que é 3 andares. A gente tem uma escola de inglês no topo, no meio é um co-work que os caras alugam e embaixo tem 4 lojas, sabe? Quem tem um fala que você gasta pra primeiro... caramba e a mulher com dinheiro não te conhece. Não, você é empresário. Eu tento ganhar dinheiro. Valoriza demais formas, seu dinheiro. Todas as formas. Tem mais de 150 boi, a gente começou com 50, foi aprendendo e tal. A gente tá com mais de 150 Nelore lá no Rio de Janeiro. Então se for ver o arroba do Nelore hoje, tá um pouquinho baixa, mas mesmo assim, é boi, né? Então, eu vou diversificando. Comprei 2 estúdios agora, lá em Pernambuco, se você quiser, no precinho brabo, do lado da faculdade lá, galera. De academia? De treino? Estúdio, não, estúdiozinho de... De gravação? Não, estúdio pra morar. Ah, pra morar. Tipo 50, 60 metros quadrados. Acabou. Mas no precinho você paga 20 mil por mês. Fica pronto ano que vem, esqueça. Contatinho brabo. Já tá subindo o prédio, né? Subiu o prédio, o negócio valorizou. Sobe, é. Saiu da planta, acabou. Já valorizou. John não está quebrado, mas vai ser a capa do meu vídeo. Pode ser. Ah! Tô duro, tô liso, compra minha Ferrari, por favor, tô doido pra vender. Mas a real é que eu já fiz toda a mídia, todo vídeo, tudo acabou. Com ela, sabe? Acabou. É tudo repetido. Ou eu gasto... Você já curtiu? Todo mundo, você já curtiu, você já andou, já realizou o sonho. Ou eu gasto mais 1 milhão pra trocar numa Lambo, outra Ferrari, ou que seja, pra criar mais conteúdo. Ou eu vendo ela, boto 30 mil por mês no bolso no CDI, ruim de aplicação, tá? O CDI é o pior. Ruim. CDI é pra você deixar o dinheiro lá pra usar pra outra coisa depois. Ruim. Isso aí, se eu jogar pra XP, ganha até mais, que os caras vão começar a ver um monte de coisa, pá, e aí você ferrou. Aumenta um pouco o risco e já era. Bora pro treino? Bora pro treino. Pô, durante o treino eu vou perguntar pra você como é que tá, como é que foi o implante. Zero dor, minha cara... Aí ficou me zoando, ah, sua cara vai ficar inchada, cadê? Mano, a cadê? Cara dele ficou inchada, cadê? Mano. Eu vi na live, ódio, ele não deformou, cadê? O Renato, cadê? Mano. Cadê o pai? Eu devo ter foto, o Renato, velho. E começou a rachar aqui, o seu também começou a sair, os negócios? Não, isso é normal, isso vai cair. Essas casquinhas vão cair todas. Vai cair todas as casquinhas. Isso é muito bom, é sinal de cicatrização. Então já tá cicatrizando aqui, ó. Eu trocando ideia com ele, né? Aí ele falou, não tá inchado. Eu falei, nem fodendo, você vai inchar o seu rosto. Ele pediu foto, eu tirei uma fotinha assim pra ele lá em casa. Desgramado, velho. Não inchou, mano. Vai, essa aqui, ó, pegadinha fechada. Estufa o peito. Cara, e tá muito calor, hein? Quente. Não, cicatrizou muito fácil. O Renato lá em Campos, no frio. Nossa, 4, eu lembro. 5, 6, 7. 8, 9, 10, 1, 2,
E outra coisa, o cordão da XJ tá vindo comigo aqui amanhã, tá? Duvido. Amém. Amém. Quero ver o cordão da XJ. Fala aí, chefe, ontem lá em casa. Quero ver. O cordão. Vai colar. Sabe o que, que eu dei o papo dele? O mesmo que você me falou. Não adianta ele ficar treinando e foder com o joelho. Não adianta. Falei com ele, mano, você dança, você agacha, pula, o seu joelho tá bom. Se o cara te meter, foi o mesmo papo que você me mandou, te meter na esteira, tá, você vai estourar seu joelho, fodeu. Você tem que estar com o profissional que vai adaptar o bagulho, mano. Adaptar, acabou. Ele, o treino dele é totalmente adaptado. Confiou em mim, vai vir. O treino dele é totalmente vai vir, adaptado. Falou que quer gravar, fazer o conteúdo, ele tipo, do zero. Aqui, mostra acabou. Shape, sobe na balança, pá, e vai mostrando semanalmente. Falou que vai gravar até pro canal dele. É, mas é isso que ele tem que fazer. Mano, ele tem que mostrar o projeto no canal dele. É o casa dele. Não, eu falei. Acabou. Eu falei, o cara, ele não quer nem gravar com você. Não. Ele falou, ele te ajuda. Grava pro canal dele. Só pra você colar. Grava pro canal dele. Não, o mas que eu quero é que ele melhore. Mas ele tem pode a oportunidade. Gravar. Pô, mas não é isso, presta atenção. De coração. Eu não quero a visualização dele. Eu quero ver ele mudar. A visualização tem pro canal dele. Fala pra ele que eu gravo pro canal dele. O Carinha, ele falou pra você fazer pro teu canal. O que ele quer é adaptar seus exercícios pra você melhorar. Faz pro canal dele. Cara, é a melhor oportunidade da vida dele. Sabe por quê? Ele vai começar a ver visualização, o canal dele vai estourar, todo mundo vai seguir. E o que ele vai se sentir? Motivado. Fala pra ele, ó. O Carinha, ele falou que não é pra gravar pro canal dele, é pra gravar pro eu seu canal. Que ele, o que ele quer é mudar o menino. Quem mandou ele vir ontem, tava eu e o Rui, tem lá, a gente mandou ele vir, ele vai vir. Confia. Aquele dia ele meteu o look, né? A moto dele foi roubada, mas foi mesmo. Foi mesmo. Um. Boa. Dois. Essa máquina é muito boa. Quatro. Dois. Hoje a única coisa que a gente não pode fazer é cardio. Que não pode suar demais, entendeu? Porque senão vai coçar demais. Não, mas eu tomo banho. Jogo ali dentro da água gelada e boa, boa. Dez. Onze. Me dá aquele pré-treino lá, tá faltando pré-treino. Ah? Tá faltando pré-treino. Tá faltando pré-treino, peraí. Tá faltando pré-treino. Não é possível que eu fique fraco do dia pra noite. Fiquei 3 dias sem vir pra academia. Parece que perdeu tudo de 15 dias, porra. Aí é foda. O bagulho pega de um jeito. Ó. Zero bala. Zero bala. Sou criança pra abrir esse negócio. Parece que passa os anos e não aprendo nunca. Esses caras fazem coisa até pra adulto não conseguir abrir, né? Agora vai. Esqueça. Sabe o ruim? Vai coçar minha cabeça. Ah, isso é bom. Agora vai comer. Eu não posso coçar a cabeça, vai estar coçando. Ah, só um sabor só. Aí é foda. Vai ter essa teoria. Vem, João. Vai. Se consegue. 9. 10. Mais 2. Mais 1. 1. Tô entrando no shape, pai. Esqueça. Se eu não entrar no shape com o Cariano, não tem outro que vai me botar. Como é que você acha que tá seu peso? Vamos ver? Eu acho que seu peso baixou, vou explicar por quê. Porque como faz uns dias que você não treina, você perde um pouco de glicogênio. Será? Mas a gente vai dar uma olhada no percentual de gordura. Eu tenho certeza que seu percentual de gordura tá o mesmo. Não aumentou, porque você manteve a dieta. Tem que fazer aquele negócio que segura no dedo ou você impedância? Pega... Não. Melhor coisa pra mim é o espelho. Espelho. Olho. É o Aí olho. É pra quem entende, né? Porque, pô... É o olho. Cara que é bom, ele vai olhar e vai falar 15 a 20, é 16%. É isso aí. Não, e, cara, e vai acertar. E quando os atletas estão no palco, ficou um pouco de água ali na lombar. Vai, isso. Tu consegue ver? Claro, olha que faz isso aí desde o final dos anos 90, velho. Rapaz. Sim, sobrou um pouco de água ali na lombar dele. Ali. Desde quando você nasceu, Diogo. Você deve olhar e falar, cadê a água? Bora. 2, 3, 4, boa, 5, atrás, mais um matado. O Dr. Thiago te operou com o óculos da Apple?
Tava dormindo, nem vi. Você dorme o negócio todo. Mas ele opera uma galera com o Vision Pro. Fiquei chapadão. E na hora que você acordou, mano? Todo sonolento. Na hora de acordar, eu sempre levava o Júlio pra acordar o Renato. E aí? Ele saia tipo latrel, sabe? Assim, claro. Mano, eu tive que sair de cadeira de roda porque, tipo, eu não conseguia andar, mano. Esquece. Mal, e o olho ficava assim, ó, parecia que tava bêbado. Eu levei um contrato pro Renato assinar meu de aumento de salário. Ele assinou, só que o Dr. Vick tirou ele. Mas o Renato, ele ficava reclamando da sopa. Hein, Renato? Oi? Quando você acordou da anestesia? Tá, os caras aprontaram comigo até você chega. Eu fui tomar sopa, deu vontade de vomitar. E da sopa? Eu fui, me deram a sopa. E o Maurício gravando. E eu tava medo. Tá boa a sopa? Eu não. Né, Maurício? Tipo, eu não vou mentir. Enfiou a sopa em mim, eu olhei e falei, vou vomitar. Já me deram um saquinho, eu fiquei quase vomitando, mano. Não consigo vomitar. Não vomitei, mas tipo, sabe aquela ânsia, aquele negócio, garganta, parecia que tinha me entubaram. Então, fiquei sentindo a garganta, mas... Tava chapado, não sentia nada. João, 3, 4, 5. Força! 6, 7, 8, 9, 10. Ó, você tá fazendo o papel certo, tendo a namorada como parceira de treino. É isso aí, ó. Estilo de vida. Sempre chamei ele, sempre. 11 anos de treino, me falou. Pegou. Treina desde os 13. E come McDonald's todo dia. Mais. Mais treino. Não, todo dia não, tô comendo agora. Entendeu? Não. Ficou doente. Fiquei doente. Pegou a mesma gripe do Lula. Normalmente você tem uma alimentação mais regular. É. Não. Não como muito besteira. Passei a gripe pro Brunão, passei a gripe pra ela, pra minha mãe. Eu vi nos seus stories que você falou que ela tava gripada. Todo mundo pegou a gripe. Brunão chegou de Madrid e já ficou de cama. Tava dormindo com o John. Passou 3 dias, pior que ele tava dormindo comigo mesmo. Passou 3 dias, Mayara tava dormindo comigo, gripe. E agora a mãe dele. Mas, seguinte, preciso de um favor seu. Você, que é fitness total, treina há 11 anos, parceiraça, me ajuda fitness a motivar esse cara, porque esse camarada aqui... Tá tem... difícil? Não. Ele tem mais aproximadamente 20 dias pra trincar o abdômen. Eu posso fazer cardio? Deve. Esquece, hoje já é 2 km ele correndo. É, hoje a gente não vai fazer. Amanhã. Amanhã vai. Hoje é só musculação. Amanhã a gente vai fazer. Cardio todo dia. Cardio, porque... 2 km todo dia, Bruno. Você tem 3 semanas pra trincar o abdômen. 2 km todo dia, no mínimo. Me ajuda, eu Mar. Também, eu vou ajudar ele, eu quero pronto, também. Pronto, já entra também no esquema. Fala assim, ó, eu também 3 semanas sem errar. Fala pra ele, aí, ó. 3 semanas fechado. Sem errar. E tá gravado, viu? O máximo, sashimi de salmão. Não, mas eu tô focado. A comida não é problema. Falei, eu não tava pensando bonitinho? Tava. E ela falava, para de pesar, fica com essa balança no meio do restaurante. Ficava bolada, pô. Mauricião, bota o Instagram da Mayara aqui. Da viagem do Cancún? Ah, eu vou quinta-feira pra Cancún. Vamos, Brunão. Bora, né? Ah, não, não tem visto. Caralho, não tem visto, mano. É 4 dias só. 4 dias, esquece. Esse homem não mora em casa, velho. Bora, quem quiser, ó, fala pra ele, quem quiser se esconder do John, entra na casa dele. Não, ele tá pra Angola mês que vem. Final do mês. Uma é? Semaninha. Aí dá pro Brunão ir agora, não precisa de visto. Viajando, eu tô mantendo o treino. Não, mas você vai pra Cancún? Cancún tem muita academia. Quinta, sexta, sábado, domingo e segunda. Dentro do hotel, que hotel você vai? A gente vai pro resort lá, porque a gente vai pra um bagulho de luta. É contratado. Pô, os caras pagam tudo. Ano passado eu fui 4 vezes pro Caribe, pô. Os caras pagam tudo, eu vejo luta. Maneiro. Gera conteúdo? Conteúdo, live. Bora. E a live gosta de ver nos treinos, tá? Os caras ficam me cobrando. Não, agora fica. Tipo assim, eu não tô aguentando aí. Os caras, frango, não aguenta. É isso mesmo, sou frango. Vai. Já aceitei. Bora. 1, 2, 3, 4. 5, 6, não para. 7, 8, 9, 10, força. 11, 12. Cancún. Vai ter evento de luta lá, MMA cara, ou boxe? Cara, tem combate, mano. Cara, tem combate? E os caras fazem uma resenha do caramba. Mano, tem os tatame meio que pra cima.
Os caras correm pro tatame, dá porrada subindo. Big filme? Big filme. Big Jack Chan? Mesma coisa. É especial que eu chamo. O cara sobe, pá! No meio do ar. É como se fosse um halfzinho assim, de skate? Mas aí, tipo, se você quer. Mas você quem? Só você? Eu e o Smack Tudo. Boca? Boca, Marco, Mau Mau, Mau Cabrito, também vai? Gélio. Isso é gente pra caramba. É tem que ver o do Mau Mau, confirmaram lá? Confirmou. Porque o hotel tava cheio, né? A gente tá cheio de gente. Aí eu falei, não, bota Cabrito, Yuri e Gago no mesmo quarto. O Mau Mau vai com a mulher dele. As meninas ficam lá no resort e a gente vai ficar. Vai trabalhar. Acabou. Né, Brunão? É isso. Ó. O médico não precisa. Não dá pra tirar do dia pra noite. Ali, se você tivesse o gringo, você entrava. Brunão vai pra Madrid. Aí você quer empurrar ele pro México, depois pra Angola. Quando ele chegar em casa, a malinha dele, na porta, a mulher dele. A mulher dele, ó. Cada viagem é uma conversa. Já dei até uma mala pra ele. Saiu cedo, comprou tênis pra mulher, perfume. E tava tudo lacrado. Ele trazendo tudo lacrado. Eu falei, acho que é pagar o dobro. Tudo lacrado na caixa. Tudo bonitinho. Ele, não, porque eu fui entregar pra gente. Eu falei, Brunão, é viagem terrestre. Esquece, tira tudo, chega só com o par de tênis. Acabou. E no ruim, tu só bota a terra em cima pra fingir que usou. Bora. Dois. Três. Quatro. Cinco. 6, sua. 7, sua. 8, 9, 10, 1, 2. Fica aí, tem mais um. Quanto que é aí? 40 quilos de cada lado? 40 quilos de cada lado. Porra. Botou fudendo mesmo. Tá coçando? Zero. Mas tá bombeando sangue pra parte da cabeça que não tava antes, né? É. Ó. Você é, eu tinha que conquistar. Meu pai sempre ensinou. Ah, você... Era o mais caro que eu ganhava, era $30 na semana. Era uma mesada da semana, toda sexta-feira ele me pagava. $30, eu tinha que sair lá na frente da casa, nos Estados Unidos. É um negócio que se chama mulch, que não é terra, mas é uma terra que você, sabe, é tipo, é feito de cocô de vaca. Fica um cheiro muito ruim quando eles colocam. Tipo, criança brinca. Se cair, não machuca, não rala. É mulch o nome, que fala em inglês. E aí começa a crescer um matinho muito feio, que a gente chamava de weeds. Aí o meu pai pagava $30, eu ficava no sol, tá ligado? Tirando aquele negocinho, tirando pra ganhar 30, as praguinhas no meio da parada. E aí era o mais caro que tinha. O lixo era $15 pra eu sempre, era duas vezes por semana, tinha que tirar o lixo e buscar. Se eu deixasse uma hora fora do tempo, tipo, dele chegar em casa, do trabalho, já não recebia meus $15, tá ligado? Então era muito, tipo, ele era militar, né, na época dele, então ele ensinava a ser muito regrado, muito certinho com o horário, com e as coisas. Isso mexeu com você desde sempre. Se eu faltasse escola por motivo besta, eu não recebia mesada. Não recebia, zerava. Se eu faltasse escola, zerado a mesada da semana. Tipo, ah, tô com dor de cabeça, sei o quê. Porque, pô, criança, né, eu às vezes queria meter o louco pra ficar em casa. Ele, beleza, pô. Minha mãe, tipo, falava, tranquilo, vai no médico, vai tomar não sei o quê, né. Perdeu a mesada. Mas a mesada sexta-feira esquece. E eu sexta-feira queria a mesada pra comprar conta do Xbox, fazer minhas coisas. Enfim. Ele sempre motivado. É. Soube criar. E eu era aquele moleque na época da escola, galera, ah, o que você quer ser, não sei o quê. Eu com 6 anos de idade, minha mãe falava que eu quero ser dono da Disney. sempre mirou alto. Ela falou, pô, polícia, bombeiro, alguma parada que criança vai falar, né? Inventar alguma coisa. Normalmente criança fala bombeiro, polícia. Astronauta. 6 anos de idade, quero ser dono da Disney. Era por quê? Porque eu vou ter dinheiro de todo mundo vai na Disney. Falava isso. Criança. Mas tipo, muita gente na internet fala, ah, John mimado, John não sei o quê. Vim de condições boas. Não nego. Família bem, não nego. Muito bem. Meu avô foi o cara que virou a chave da família. E eu fui o cara que mantive, subi mais ainda. Só que você é o cara que construiu o seu legado. Hoje o seu patrimônio veio de você. Tenho da família junto, tipo, mas... minha mãe não precisa de mim. O que meu avô deixou de patrimônio pra ela, minha mãe vive muito bem com os rendimentos dela, sabe? Só um shoppingzinho lá da frente da praia, $50 mil mês pra ela. Pronto. Ela mora em Macaé, no Rio. Viaja, tem lanche em Búzios, tem casa de praia em Búzios, fica em Búzios, tomando champanhezinha dela. Tipo, minha mãe tá muito bem.
Mas aí eu cheguei num patamar diferente também, tipo do meu avô quando ele estourou. Meu avô foi... Ele estourou por quê? Ele foi pra Macaé quando não tinha empresa de rebocador. Ele criou a primeira empresa que consertava o rebocador. Então ele ganhava em dólar nos anos 70. Ganhou a vida inteira em dólar, sabe? Então ele estourou muito nisso. E meu avô não estudou, não fez nada de curso, nada. Só empreendeu. Ele só era esperto com máquina. Ele montava computador, desmontava computador, montava maquinário, sabia... Ele chegava em qualquer um carro, desmontava o motor, montava o motor. Então ele sozinho começou a ir consertando o rebocador. Vera, os caras foi gostando, pagava por hora. Tipo, ele, na época que ele era vivo, ele falava, pô, teve mês que era 10 mil dólares a hora pra ele ficar no barco. E ficava 15 horas direto, consertando uma peça. Porque às vezes ele conseguia achar o problema, os caras mandavam a peça de helicóptero e ele tinha que ficar lá esperando, pô. E tá contando a hora, o tempo que ele pisou no, tipo, pisou no rebocador, pra ir, já conta. Pra ir, já conta. Ou pisou no pier, no deck, sei lá como é. Sim. Que é, tinha era uma regra lá. E às vezes os caras ligavam 3, 4 horas da manhã, ele pegava o carro de Macaé pro Rio de Janeiro, bufo, porque o barco tava longe. Aí tinha que pegar helicóptero, ir perto. Tá valendo? Tá valendo. Ele saiu de casa, já bem que já tava... Já tá contando. E aí, foi ele. E era ele mais uns 2, 3, 4 amigos de confiança. Ele expandiu a empresa, já conta. 5, 6, 7, 8, 9, 10, mais 11, 12. Ele expandiu a empresa, era ele e os amigos, aí começou a crescer, deram um golpe nele. A empresa faliu, mas ele tinha dinheiro, sempre foi conservador, sempre me ensinou a juntar grana, sabe? Aí ele era conservador, tinha imóvel e tudo mais, falou, beleza, quem é o pica sou eu, meu nome que tá aí. Faz o que vocês fizeram, zoaram comigo. Foi ele, juntou dois amigos, montou o dele, eram os três mosqueteiros. Ele e dois amigos, é os caras que ele treinou. Tá até vivo o cara tem seus 30, 40 anos hoje. Parceirão, vejo ele direto, o Marcelo. Marcelo era tipo o aprendiz dele. Aí juntava meu avô, o Marcelo, e eles... Começou a pegar tudo só eles, de rebocador. Aí pingava muito pra eles. Seu pai hoje mora nos Estados Unidos? Mora nos Estados Unidos. Ele mora em Tennessee. Tem uma fazenda lá em Tennessee. Caramba! Tem um riacho gigantesco atrás. Tipo, fica flutuando e vai indo embora por horas. Sim. Tem um riozão lá que ele faz, fica na resenha dele. Puta, que da hora. Tava em Madrid, o Brunão conheceu um pouco da minha família, da parte de pai, né? Padrasto, eu chamo de pai porque foi quem me criou, mas... Tava lá, parte mesmo do meu pai é de Cabo Frio, pai, mas ele morreu de câncer, não era muito presente na minha infância, até porque eu morei longe. O seu pai mesmo é, assim, de criação é o seu padrasto? É, meu pai era playboy, né? A família dele era tipo, tinha muita grana porque era de construtora, Cabo Frio, não sei se você conhece Cabo Frio. Ah, conheço, conheço. Aquela orla toda lá da Praia do Forte. O meu avô, por parte de pai... Pai de sangue. Fez. A maioria dos prédios ali, sabe? Aí, enfim, tem no meu nome uns triplex lá na frente da praia de Cabo Frio. Eu nem ligo pra essas coisas. Tá lá meu nome. Tá lá no seu nome? Tá lá meu nome. No dia que eles venderem, só precisa da minha assinatura. Teve um dia que eu assinei os negócios lá que eles pediram. Boa, boa. Top, mano. Meu pai era muito... Tipo, eu fui conhecer meu pai no último ano de vida dele. Eu fui conhecer meu pai no último ano de vida dele. É mesmo? Deu falar, caralho. Ele tava doente. Deu olhar assim e falar, caralho, esse é meu pai. Que antes eu sinto que ele era muito jovem, tava curtindo a vida. Eu hoje consigo ver. Ele não era pai. Eu entendo hoje. Tipo, minha mãe engravidou com 20, 21. E ele? Mesma idade? Ele tava com uns 23, 24, eu acho. Então era muito jovem. Meu pai morreu, ele tinha 42. 2014, isso. Ou seja, ele morreu numa idade que aí ele seria um pai maduro. Tipo, eu conheci meu pai de final de semana. Mas eu fui conhecer mesmo meu pai no último ano de vida dele. Quando ele adoeceu? Quando ele adoeceu. Câncer no quê? Foi no pâncreas. O pâncreas passou pro pulmão. Câncer no pâncreas foi o câncer do Patrick Swayze. Do Patrick Swayze. Não tem volta. Não tem volta. É o câncer mais agressivo que tem. Esquece, o cara... Infelizmente, né? É muito raro curar esse câncer.
É os dos cânceres. É o pior. O cara deu 6 meses de vida pra ele, ele durou 1 ano e pouco. A mãe da Tati, da minha esposa, morreu de câncer no pâncreas. O cara virou e falou assim, 1 ano de vida pra ela. Em outubro, ela morreu em janeiro. 3 meses e meio. Mas a cabeça fica... Parece que acelera. É foda, mas... E aí você teve a oportunidade de conversar com ele? Melhor. Cara, eu sei que meu pai era pica, sabe? Era um cara do bem, um cara de coração. Ele mesmo, tipo, falou desculpa por não estar tão presente. Sabe aquele último ano... Eu me apeguei pra caralho. Tá, de olhar e falar, pô, hora, era pra eu ter conhecido esse meu pai antes, sabe? Senti falta, sinto. Ele teve outros filhos? Eu tenho um irmão por volta de madrasta, né? Mas eu não tenho muito contato. Não, dele? Então, ele com madrasta. Com sim, madrasta. Exatamente, ele com outra mulher. Mas eu não tenho muito contato. Não. Tipo, nós é muito distante. Mas eram 2 irmãos só. Era eu e meu irmão. Mais novo? Mais novo. 10 anos mais novo. Aí... Eu conheci ele no último ano de vida, vi que, pô, meu pai surfava, era atlético, tinha quase 2 metros de altura. Você parece mais seu pai com sua mãe? Ah, uma mistura, meu avô com minha mãe, meu pai, as pernas do meu pai, bunda do meu pai, altura. O olho claro você puxou pra quem? Meu avô, testa do meu avô. O seu pai ou da sua mãe? Meu avô. Ninguém tem olho claro, nem o meu pai. De pai e de mãe? De mãe. Meu avô de mãe. E aí é foda, sobrou só eu e minha mãe, pô, todo mundo morreu. Só eu e ela. Aí nós temos que curtir a vida, né? Fingir que... É o último dia porque é muito passageiro, tropa. Vocês aí de casa às vezes não valorizam mãe e pai. Fala pra vocês, a pior coisa é quando vai. Tipo, eu sofri isso muito quando era criança, tá ligado? De perder um atrás do outro. Meus 16 pra 18 foi um atrás do outro. Uma bomba atrás do outro, enterro atrás de enterro. 14 foi meu pai mesmo, pai. Depois meu avô, que era o homem da família. Tipo, eu e meu avô, nós chamamos meu avô de pai. Eu não chamava avô, gravar pai, ele olhava, tá ligado? De tão conectado que era eu com meu avô, porque meu pai era jovem, tá? Meu avô era o que fazia tudo comigo. Eu não tiro o mérito do meu pai, porque eu conheci o meu pai no último ano de vida. E hoje eu, mais maduro, vejo como é que era a cabeça dele, como ele vivia, sabe? Eu consigo entender. Mas seu pai, seu avô era o pica? Meu avô era o brabo. Eu era minha inspiração, sempre foi minha inspiração. Chamava de pai e tudo. E é o que eu falo pra galera, mano. Aproveita. Meu sonho é ter uma família grande, pô. Eu falo pra Mayara direto. Ter filhos? Ter filho, pô. 3, 4, 5, lotar a casa. Porque só se eu morrer, acaba tudo. Em mim. É verdade, né, velho? Se morrer, ninguém. Acabou o legado. Tem mais ninguém, pô. Eu acho que se meu irmão, por parte de madrasta, se ele começar a gritar, eu acho que as coisas ficam pra ele, né? É um fica. Sangue, é um sanguezinho, né? É um fica, sanguezinho, fica, né? Fica, metade, fica. Metade. Fica pro próximo. E o que a gente tá falando aqui, eu e Cariane agora, ninguém tem que se remoer por alguém morrer. É parte da vida, vai acontecer um dia. Mas o que eu digo pra vocês é, valoriza enquanto tá aqui. Mano. Valoriza, gente. Valoriza, porque quando vaza, é um vazio, é uma dor que eu não consigo explicar e não quero que vocês passem por isso. É isso. Mas pela lei da vida, um dia vai acontecer. E eu não tô aqui pra pagar de coitadinho, não. Eu tô feliz, tô bem, tá ligado? Eu só falo porque eu passei por isso. E passei muito jovem. Eu acho que isso me criou também pra ser muito maduro mais em forte, algumas né? decisões. Tipo, tem coisa que eu sou muito coração gelado. Racional. Eu sou muito tipo, foda-se. Racional. Sabe, o meu coração não afeta. Aqui, ó. Pega e... fechadinho. Isso. Vambora. Treinar, porque isso aqui, se eu não treinar, ninguém entendeu por mim. Bora. Que isso? É isso. 2, 3, 4. Isso. 5, 6, 7. Fazer força. 1. Você tem uma família grande, né? Eu tenho. Eu tenho 3 filhos e 1 neto já. Fora. E encher a casa, aquela loucura. E assim, gosta? Diferentes tamanhos. Eu tenho um de 24, que lutou esse sábado agora. Eu tenho um de 11 e uma de 2. Uma minha de 2. E um neto de 6 meses. Fora. Tô gigante, esquece. Criança corre pra todo qualquer lado. Chega. Às vezes a gente a casa se fica meio atribulado, né? Casa cheia, tudo tal. Mas, na verdade, isso é bom demais. Nossa, é louco. Eu sinto falta, não minto. Em um dia, vou repatriar, parecendo... 24 anos ainda. Quer dizer, parecendo coelhinho, bufo, bufo, bufo um monte. É, você tem 24 anos ainda, você é novo. Eu vou esperar pros 26, 27. Aí eu acho que já tá bom pra começar a fábrica. E a Mayara, topa? Ah, ela falou que quer ter filho, né? Então pronto. E não tem medo de ter vários, não. Hoje em dia dá pra ter 2 ao mesmo tempo.
Só ir no médico do nada, bufo, gêmeos. Gêmeos. Um, bora. Dois. Três. Quatro. Cinco. Mais. Um, vai. Vamos para a parte lombar. Esse aqui, mano, dá para você fazer uma variação para posterior de coxa e glúteo. Depois o Bruno te ensina, dá para você baixar ele um pouco, em vez de você trazer na lombar, você trazer no posterior de coxa e no glúteo para a porção distal do glúteo, essa parte aqui, ó, para evitar celulite ali e tudo. Depois o Bruno te explica, um baita exercício. É a forma com que você ativa. Hã? Para abdômen eu prefiro a prancha declinada. 12. Levanta aí. Tira 4 vezes teu peso. Perna e costa. Não, de costas. Só que a gente já vai começar a fazer variações, né? Por exemplo, hoje você está fazendo hiperextensão no banco romano. Depois você vai fazer com altero. Depois, entendeu? Você vai fazer uma remada e hiperextensão. Até a gente deixar essa região fortalecida. Sabe que... Cara, hoje eu fiz um treino de perna. Mais. Antes de você chegar, eu fiz um treino de perna. Isso aqui, você tá ligado, né? Cortou? E voltou de novo. Não, mas era muito pior. Tu tá achando uma foto minha quando era gordo? É. Eu fiz um treino de perna que eu gastei 1000 calorias. Que isso? O que que tu fez? Sentou aonde? Ah, olha nos meus stories. Sentou aonde que eu quero sentar lá pra gastar 1000 calorias? Agachamento, leg press, V-squat, agachamento horizontal. Ó, te mostrar aqui como era gordinho. Doze pra 13, tá vendo? E era gordão, pô, tinha essa frente. É bem nessa região aqui, ó. É, aí eu tirei na lipo um pouco, porque tinha muito. Aqui, ó. Se eu tinha 12 para 13 anos. Beleza, aqui cresce e tal, mas eu mesmo assim, essa linha de videogame. Essa região é sua. Era videogame, pô, o dia inteiro jogando. Sentado comendo besteira. Aham, lá nos Estados Unidos. Quase não tem, né? E é tudo family dois, size, tudo giant. 3, 4, 5. Sente a pressão na cabeça? Né? Tá tonto ali. Que eu vou abaixo e subo rápido. Mas tá bombeando. Pega de 9. Penúltimo. Aqui, ó. Braço pra trás, simultâneo, tá? Os dois juntos. Dois, estende. Olha só se não é o seu nome. Três. Quatro. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Olha aí. Nove. Vamos. Dez, duas. E boa. Assim que é bom. Fala, estou fraco. Vai treinar? Dia do peito hoje, né? Dia mundial do peito. Aí, Brunão, olha quem veio aqui pra você judiar. Olha lá, ó. Pior que eu vim aqui, a segunda vez que eu vim aqui, a primeira vez que eu vim me sentindo High School Musical. Só tinha uns moleque, tipo, 17 anos, moleque desse tamanho, assim. Ficou no detalhe. Essa porção que a pessoa está... Ficou um pouco no pump ainda? Cariane, quando você deitava pra dormir com o cabelo, coçava, mano, aqui atrás? Não era coçar, você não tá ligado. Você não pode reclamar, sabe por quê? Eu não tinha posição pra dormir, porque isso aqui meu ficou em carne viva, velho. Esquece, eu durmo aqui, ó. Eu tô sem o negócio já. Nossa, eu fiquei dias sem com o negócio. Você não tem noção quanto eu sofri, velho. Fiquei 4 dias só com o negocinho, dormindo aqui assim, né? Não sei se o meu já tô dormindo de lado, não, com o outro. Não tem mancha, cara. Aqui, Maurício, não tem nem mancha, ó. Ó, ó, ó. O mesmo meu aqui, tudo machucado. Todo machucado. Sério? O meu no primeiro. Depois que eu lavei, a única dor foi lavar a primeira vez. Você também? Aquele gelo, parece que tá entrando uma faca na tua cabeça. Doeu, foi no né? primeiro fica, dia, na e fica, nossa, fica segunda, pulsando a cabeça. Pulsando. Mas dali a mulher falou, nunca mais vai doer. E não doeu. Eu não, velho. Tô passando Johnson's Baby na careca. O primeiro eu sofri. Ah, Johnson's Baby não é ruim, isso aqui. Relaxa, rapaziada. Você usa quando é criança e quando é velho. É, só pode levar o cabelo com isso. Apesar disso aqui, cara, quer pegar um de 7? Não, não quero não, quero 6 movimentos bem feitos aí. Um, dois, três, vai.
4, 5, mais uma. Estende. Vai. Isso. Esse mesmo? Esse como? Deixa aqui. Tá achando que eu sou bodybuilder pra aguentar 9 kg assim? Isso é tranquilo. Ah. É mais fácil do que sentado. Mas tô fraco, irmão. Aqui, ó. Traz. 2. 3. Pega outro. 4. Pega outro. Cara. Pega outro. Melhor fazer certo, né? Tô fraco. Eu não sei lá de mim. Pega de 8. Eu admito. Posso respirar um bocadinho? Hã? Respirar um bocadinho. Começar do zero? Vai. 1. 2. 3. Sobe com o braço. 4. Respirar um pouco. Não vai. Sim, não vai. Sim, não vai. Descansa. Um exercício já faz de cor? Na verdade é porque o treino de costas já ativa bastante o bíceps. Então o bíceps já está mais cansado. E você, texto baixo, né? Você abaixa da texto. Não dá nem para um. Cabelo cai. Quanto estimulante de texto? Alguma coisa que eu posso comer? Hã? Pior que não, velho. Sem agora... ser ostra. E ostra deixa. Ah, cara, para quem tá no Tadalo e no Cidafio, o pobre da ostra não faz nada. É. Pobre da ostra não faz nada. O resto da vida a gente tem que tomar, azul. Foda, né? Você também. Eu não tomo, não. Você fala ele, mas você toma. Não tomo, eu só tomo minoxidil. Sabe por quê? Se eu tomar todo dia, me dá dor de cabeça. É verdade. Pra mim, eu nem senti nada. Dói pra caralho minha cabeça. Porra, aí eu parei, velho. Aí é foda, aí é foda. É que você é das antigas, né, moço? É uma dor de cabeça danada, bate. Tomei a primeira vez uma puta dor de cabeça. Sangrou até o nariz. Vai. É foda, né? Vai, John. Não dá pra fazer outro, não? Eu tô mais empolgado. Vai! 1. Coragem, vai! 2. 3. Traz. 4. 5. Vamos. 6. 7. Vai, garra. 8. 9. 10. 11. 12. 13. 14. 15. Chega a ser feio pro canal fazer um negócio desse. Vamos injetar o negócio, né? Esse jeito não tá tão. E o gelzinho que passa aqui? Não vai adiantar nada. Né? Nada? Meu amigo, os atletas costumam dizer, ou o shape ou o cabelo, uma escolha. Já tô careca mesmo. Já escolheu agora o cabelo, agora tem que esperar. Já tô careca mesmo. Agora depois que ele crescer, você sabe que esse aí vai cair tudo. Vai nascer um novo. Você vai começar a ver o resultado do implante daqui uns 7, 8 meses. Ele fica top depois de um ano, mas daqui entre 6 a 7 meses já vai começar a ver o resultado do implante. Legal? Aí você pode dar uma olhada como é que está a sua testosterona, tomar de repente um medicamento para aumentar a sua produção natural de testosterona. Clomifeno, chama citrato de clomifeno. Para acelerar a testosterona. Para aumentar a sua produção endógena de testosterona. Tipo, eu, meu corpo seu mesmo. Seu corpo vai... mesmo aumentar a produção. Já preciso pra amanhã. Sério mesmo. Conversa com o Thiago Bianco. Se ele achar que aumentar o seu nível de testosterona endógena não tem problema, aí você vai comprar na farmácia um medicamento chamado citrato de clomifeno. Toma todo dia? Hein? Geralmente os médicos prescrevem duas cápsulas ao dia. Uma de 12 em 12 horas. O famoso Clomid. Eu tô tomando remédio todo dia agora pro resto da vida. Porra, tô fudido. E que se eu parar de tomar o negócio? Aí é pressão baixa. O resto da vida agora, vou depender nada, disso. Nada, para. Tô falando que você não toma essas coisas. Não toma. Você tá dando um minoxidil. E aí, doutor? Tô entendendo esse negócio não. Mas é tratamento. Agora, tudo que ele tá te passando agora, ele tá passando pra você fortalecer esse cabelo que você colocou. Ah, depois de um legal? Tempo. Quando ele voltar e ser um cabelo sadio, normal, aí o que ele vai mandar você utilizar é Dudasterida e Minoxidil. Minoxidil para manter o fio grosso, Dudasterida que é um bloqueador de DHT, para evitar que o seu hormônio da testosterona
através de uma enzima chamada 5-alfa-redutase, suba DHT e caia cabelo. Então eu posso tomar até esta ali. Aí você pode. Então é 6 meses usando azul. Gente, não é azul não. Pô. Fumou já. Não é azul não. Eu vim trabalhar sem azul agora. Trabalha. Tem gente que trabalha sem carteira assinada. Cara de pau. Ok, as pernas tremendo. Fazer força. 7, estende. 8, estende. Ok. 9. 10. Pra tu ver. Você viu minhas pernas tremendo? Mas de hoje pra frente não vai ser almoço grátis, tá? Você já prometeu nada. Sem almoço grátis. Senão chega e não vem. Foda, né? A vida é dura. Quando a gente acha que tá treinando certo, chega um cara e acaba com nós de vez. E a gente se sente um merda. E ainda mais com 50 anos de idade, olha. Opa. 52. Quê? Ainda joguei baixo. Olha. Tá bem, você tá bem, tá bem. Parabéns. Pra quando você aumentou minha idade, seu viado? Nada. Ele falou a verdade. Falei 35. Estende lá. Ancora esse pé no chão pra te dar base. Vai. Estende, que eu te ajudo. Aí senta e que é sua. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Subiu, não consigo. 12. Tô te entregando a excêntrica. A concêntrica eu te ajudo. O bíceps dele é encurtado, né? Deixa eu ver. Faz assim. Mas o meu também é. Cada um tem um formato de bíceps. Um tem um bíceps mais... com a porção distal mais alongada, outros mais encurtado. Bom, parece ser grande, né? Como é que você faz esse plano? Quando a gente começou o seu projeto 60 dias, você estava com quantos quilos? Acho que 96. Já estava em 93, quando a gente perdeu 3. Vamos ver como é que está agora. Em 12 dias, 12 treinos, né? 12 para 13 treinos, perdeu. Para mim começou do zero agora, dia 1. Cirurgia foi 4 dias, começou do zero. Não, fora que toma remédio, essas coisas, ferra tudo. Tô na... retém muito líquido, remédio. Você é louco. Toma muito remédio, né? Mas mesmo assim eu não vou desistir não, vou botar um shape pra tropa do canal. Nem que eu suma e volto com o shape. Como que é o nome daquele analgésico lá que vocês tomam? Tem um que... Duragesic. Forte pra caramba. Vai lutar. Vai lutar. Vai lutar. Isso aí. Perfect. 4 dias de operação, voltei. Tonto, fraco. Não vou desistir não. Você já tá treinando. Matou a nota. Posso estar um pouquinho mais fraco que antes, mas... Vamos dar uma olhada na balança. Será que subiu? Calma! 7 minutos? Mas aí, ó. Não, mas já perdeu retenção. Isso é bom pra caramba. Ó, suar é muito importante, essa troca hidroeletrolítica é muito bom pra tirar retenção. Poxa, e... perdi 2 quilos. Falei pra você que você perdeu, não falei pra você? Por quê? Por causa do treino. Você perdeu um pouco de glicogênio. Mas não tem problema. Vamos manter esses 92 quilos e vamos tirando gordura e colocando água. Gordura e colocando água. Fechado? A meta é chegar em 85. Mas sabe isso aqui que significa? Significa que você manteve a alimentação. A alimentação você eu não comi errou. Besteira ontem, não vou mentir. Mas só ontem. 2 pedaços de pizza. Só 2? Só 2. E eu peguei um franguinho, 150 gramas de frango e... porque não tinha proteína, entendeu? A balança fala muito. Você manteve. Deixa eu dar uma olhada na... fiz pra ver se tá com uma retenção muito grande ou não. Você tá mais seco. Sua parede abdominal deu uma diminuída. Mas aí, eu fico vendo todo dia aquele post, você pode no Insta, 5 a 10%, 16, eu fico me olhando. Pela aquela foto, tô no 25. Deixa eu ver. Tô no 14, 15. 15, mais ou menos. De 14 a 16, tá? Eu quero chegar em 10, tá? Vê, dá pra chegar em 10? Dá luz, vira pra cá. 15 a 16. Você tá melhor. Caralho, eu achei, não sabia que ele ia falar melhor. Isso. Deixa eu te falar, coloca um da última vez que a gente avaliou pra cá.
seu peitoral já secou mais, seu abdômen secou mais, sua lumbar secou mais. Mesmo você fazendo a cirurgia, mesmo você tendo que treinar adaptado em Madrid, você evoluiu. Parabéns. Tô fazendo cardio. Como é força de vontade. Tô fazendo cardio. Tipo, gente, não vou mentir. A gente lá em Madrid treinou, não foi treino perfeito que nem aqui. Mas só de ir, suar um pouquinho já muda, porque eu tava parado, você levou, né? Seu treinador pra, você levou um treinador pra lá, velho. Brunão querendo correr no frio, 3 graus, ele, vamos correr no parque. Que parque o quê, Brunão? Ali a esteira. Aonde? Aonde que eu vou pro parque correr no frio da porra? Garganta dói. Você é louco, Brunão. Brunão correu lá, teve um dia 10 km na esteira, pô. Ele e o Racha. Tava mal. Foi o dia que eu fiquei 15 horas dormindo. 15. Da gripe? 15 horas. Eu acho que isso aqui é um pouco pra gripe também, né? Não, você perdeu gordura. Amém. Perder gordura é déficit calórico. Então é isso. É isso aí, pessoal. John Vlogs. Esse vídeo ficou muito legal porque você teve a oportunidade de conhecer um pouco a história do John. Detalhes que nem eu sabia. Parabéns, irmão. Parabéns pela sua jornada. Tamo junto. Isso é top. Obrigado por me motivar a trazer aqui. Que nem eu falei pra você, gente. Colei, não sou talvez o mais engraçado, o mais louco, mas dedicado a você.